rio. A avenida virou rio. Pronto. Agora vira pra lá. Eu vou virar pra cá. Meu Deus, aqui é contramão. Aqui não, aqui é a rua que a gente estava. Aqui que a senhora tem. É contramão. É não, mãe. Essa aqui é a rua que a Essa é gente estava. contramão. Aqui estava, era do lado de graça. Meu Deus, eu não sei pra onde eu vou. Então, calma, calma. Calma. Olha isso. Abre a janela. Abre a janela. Hein? Olha os carros aí. Nossa. Vou parar aqui. Aqui. Pode ir. Por cima eu tô falando. A senhora sobe essa rua, entendeu? Lá em cima não tá alagado. Agora a senhora pega o embalo, senão não passa não. Pega o embalo e vai embora. Lá vem a polícia. Agora é um desafio. Agora você filma porque lá vai um desafio. É um desafio.